Amados irmãos, nós estamos aqui, segundo a tradição dos judeus, num dos lugares que eles consideram hoje na atualidade o lugar mais sagrado para eles, que é o Muro das Lamentações. Esse muro ele tem 70 metros. Interessante é saber por que, que esse muro tornou-se o Muro das Lamentações. Primeiro porque aqui eles lamentam a destruição do templo. Mas o muro se transformou agora num momento de oração, de reza, de oração. É aqui que eles vêm orar. Orar pelo quê? Pela construção do terceiro templo, orar pela paz e a prosperidade de Israel. Interessante que esse pedaço aqui é o lugar que está mais próximo dos santos dos santos quando existia o templo. Por isso que eles adoram tanto nesse lugar, como se dissessem, a gente quer ficar perto do santo dos santos. Entenderam, irmãos? Isso é importante saber porque a tradição judaica está cumprindo o que está escrito no livro do profeta Isaías, quando Deus disse, Jerusalém, Jerusalém, colocarei sentinelas a chorar de dia e de noite. Esse movimento de judeus aqui é de dia e de noite, é 24 horas por dia. O lamento dos judeus neste lugar. Tá bom, meus irmãos? Essa é só uma rápida explicação para você entender sobre o porquê que os judeus oram no Muro das Lamentações. Nós sacrificamos, porque às vezes tem coisas que a gente gostava de fazer e paramos de fazer por respeito a Deus. Aí Abraão chega aqui, irmãos, e tem um momento forte aqui. Esse momento forte é quando ele monta o altar e o filhinho dele vinha trazendo junto com ele a lenha. E ele monta as pedras, aleluia, meu Deus, é difícil segurar demais. E aí Isaac diz, pai, está aqui a lenha, está aqui o fogo, está aqui as pedras, mas cadê o cordeiro? Ele não sabia que era ele o cordeiro que seria oferecido. E Abraão disse, Deus proverá, meu filho. Mas quando Abraão levanta o cutelo, que seria uma espécie de faca para cortar a jugular do seu filho, que o sangue seria oferecido a Deus, Deus bradou do céu e disse, Abraão, não precisa matar o menino. Agora eu sei que tu me amas. E Abraão olha e tem um cordeiro amarrado. E aquele cordeiro era o símbolo de Jesus Cristo. Jesus foi oferecido
para que Isaac não morresse. E nós somos Isaac, todos nós. Porque nós somos filhos da promessa da salvação. Assim como Abraão era filho da promessa. É. Isaac, naquela hora, viu o Cordeiro. Isaac presenciou o Cordeiro ser sacrificado, como nós presenciamos através da Bíblia o sacrifício de Jesus Cristo. Isso aqui é o lugar mais sagrado que existe para os judeus. Eles reverenciam, não só para eles, mas para nós também. É um lugar muito, muito especial. A gente não pode falar nem da história, porque há uma promessa da construção do terceiro templo. Né? E nós sabemos que isso vai acontecer. Porque aquilo que Deus escreveu, ninguém volta atrás. E os judeus aguardam ansiosamente esse momento. Amém, irmão? Eu vou parar de falar, senão vou chorar, vocês vão chorar também, vai ter manifestação. Deixa eu só falar aqui uma coisa, gente. Só uma reflexão para vocês. A gente está aqui nesse lugar, e aqui dá para você sentir a diferença é entre você poder louvar a Deus com liberdade lá no nosso país e aqui não. Então, agora vocês tentem imaginar quem vive em países perseguidos, né? Onde há perseguição. Então, nós estamos vivendo um pouco disso, onde você quer expressar o seu adoração, o seu louvor a Deus, e você não pode, você é reprimido. Não porque você queira reprimir, mas pelas leis, pelas circunstâncias, pelo local onde você está. Agora então, você compreende, né? Deus então, compreende. Quando você estiver no Brasil, minha gente, agradeça a Deus pelo país que nós temos, pela liberdade que nós temos de louvar a Deus. Por favor, gente. Então, aqui vocês estão sentindo um pouco disso, certo? Então vamos aprender a valorizar a liberdade. Nós temos tempo para ler a Bíblia, nós temos tempo para orar, para ir para a igreja, e muitas vezes nós desprezamos isso. Nós desprezamos esse tempo para ficar em casa sem fazer nada. Temos a Bíblia para ler e não lemos. E aqui nós estamos para explodir, como tem gente aqui que está para explodir, mas não pode. Porque se algum deles passar por aqui e a gente estiver fazendo, ele bota a gente para fora. Bota literalmente e você não pode argumentar em mais nada. Eles simplesmente levam você para fora. Então, vamos aproveitar a nossa liberdade que nós temos no Brasil, certo? Para louvar, para adorar a Deus. Amados, queridos irmãos, nós estamos aqui na Esplanada do Templo. Esse lugar aqui, tanto para muçulmanos como para judeus e cristãos, é o lugar mais sagrado do mundo. Aqui você pode ver, mostrar, irmão Elis, a cúpula dourada. Essa cúpula dourada pertence aos cristãos? Não, pertence aos muçulmanos. É uma cúpula coberta de ouro, uma obra que é chamada Domo da Rocha. Por que o Domo da Rocha? Porque a rocha da criação, a pedra da criação, está debaixo dessa cúpula. E aí, o califa Omar construiu essa construção em cima da pedra da criação. Então, é um lugar de maior adoração para o povo muçulmano, mas também é um lugar de maior adoração para o povo judeu. Por quê? Porque aqui foi onde Salomão construiu o templo. Esse templo que Salomão construiu, ele foi destruído pelo rei Nabucodonosor, no governo de Zedequias, rei de Israel, de Judá. E posteriormente a isso, muitos anos depois, o rei Herodes leva mais de 30 anos reconstruindo o templo. E fez um templo suntuoso, como está aqui hoje. Aí depois, Jesus, Deus, vendo que estavam adorando mais o templo do que o Deus do templo, Jesus disse, não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derrubada. E 70 anos após Jesus subir aos céus, o general Tito, do exército romano, veio aqui, o seu exército, acabou com a rebelião que tinha aqui e destruiu o templo. E a raiva dele era tão grande que ele mandou arrancar até as pedras do alicerce. Posteriormente, os muçulmanos, no caso Omar, veio aqui, descobriu a pedra da criação, estava coberta, ele descobriu a pedra da criação e em cima dessa pedra construiu o Domo da Rocha. Por que o Domo da Rocha? Porque está em cima da rocha da criação. É história, só para você compreender. E hoje é um dos lugares de maior conflito no mundo árabe, no mundo judeu. Por quê? Porque aqui neste lugar, frequenta várias religiões como nós da Assembleia de Deus Pão da Vida estamos aqui. Mas é um lugar, realmente, é como se fosse um pavio de pólvora. É um lugar que você tem que se ter muito cuidado, porque o conflito árabe-judeu é muito grande. E esse aqui é um lugar que
que eles querem preservar, os muçulmanos. E para os judeus é o lugar que será construído o terceiro templo de Salomão aqui. Tá bom, irmãos? É história. Deus abençoe.